Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam a Boas Novas. É muito bom ter a sua companhia e audiência em mais um programa Boas Novas no ar. Hoje nós vamos cantar muito. Se você não conhece, vai partir a conhecer hoje uma voz linda. Ela é jovem, mas ela canta como gente adulta, tá? Letra, voz, emoção, e você vai sentir a presença de Deus com certeza no programa de hoje. Mas antes, deixa eu ir para a central de semeadores para a gente falar com o Ronaldo. Ronaldo, parece que hoje a gente tem aí participações de vários lugares diferentes aí do Brasil, do Sul. Isso mesmo, André. Hoje acho que tem uma participação especial de uma pessoa da cidade onde meu avô, João Colendo Lemos, nasceu, que é Pelotas, no Rio Grande do Sul, não é isso? Isso mesmo, o Maicon está sintonizado aí com a Boas Novas. Que legal. E super alegre, feliz de poder conhecer esse grande projeto e poder estar sendo abençoado pela nossa programação no Rio Grande do Sul. Não sei se ele fala bater, né? Ali, né, também, né? Não sei se todo mundo lá no Sul fala dessa forma, lá no Rio Grande do Sul. O pessoal brinca, mas é muito bom ter o Maicon. Você deve estar rindo de ti lá, pastor Ronaldo. É? Pois é, né? E tá bem, o amazonense tá carioca que querendo aqui, imitar. Lá, né? Sulista é duro, hein? Tá ruim demais aí. É verdade. E então, um grande abraço pro Maicon, todo o pessoal aí. Tem várias pessoas aí no Rio Grande do Sul, são semeadoras também. Isso muito é muito bom. Bom saber que o pessoal tá entendendo a visão. Um grande abraço para todo mundo. E vindo aqui para o outro Rio, Rio de Janeiro, nós temos o Moisés Firmino assistindo a Boas Novas, naquilo que normalmente às vezes você chama aí de milagre, André. Aquele lugarzinho assim que não deveria exatamente estar chegando ali, pela técnica, né? Pela questão técnica do sinal, mas acaba realmente Deus fazendo esse milagre. Ele está lá em Mesquita, né? Mesquita é finalzinho da zona norte, já indo para a zona, começando a zona oeste do Rio, indo já para a Baixada, perto de Nilópolis, perto de Nilópolis, Mesquita. Está ali o Moisés Firmino assistindo a Boas Novas, sintonizado com a gente. Canal então, digital, pessoal, provavelmente, isso, né? Isso aí, o 5.1, ele confirmou. É para chegar lá. Maravilha, isso é bom mesmo. Saber que canal digital o pessoal já está assistindo. Já teve o desligamento da TV analógica aqui do Rio e agora tudo é 5.1. E é muito importante, né, André? O pessoal lá do Sul, lá de Pelotas, o Maicon e também o Firmino aqui, se tornarem semeadores, orarem, compartilharem aí a Boas Novas para que mais pessoas conheçam esse projeto, sejam abençoadas e se envolvam cada vez mais. E a gente aguarda aqui a ligação do pessoal, o zap, o e-mail, as contas vão passando durante o programa todo no vídeo aí para o pessoal ofertar também. Vem semear, gente. Vem semear aí, pastor Ronaldo. Você tem o Estevão já está grande. Qual a idade do Estevão? Está com 11 anos. Com 11 anos. A Boas Novas faz produções infantis, enfim, para crianças de todas as idades. O Estevão, então, pastor Ronaldo, vai poder curtir. Eu sei que ele gosta muito de harpa cristã. Sim. Que você fica cantando lá em casa com ele. A Boas Novas produziu, olha, eu já falei aqui antes e tudo, e tá para sair e lançar uma animação, um desenho animado, musical, infantil, baseado nas músicas da harpa cristã. Na verdade, o enredo é, eles encontram no futuro um resquício de uma harpa cristã, fazem uma máquina do tempo, voltam no tempo para descobrir quando essas músicas foram compostas, por quem. E olha, é uma animação que você e seu filho vão ouvir com certeza na casa de vocês. Quero apresentar para vocês o teaser do Missão Harpa. Veja só. Meu Deus, ela mesma. E o encontro dela nos deu a certeza do que estávamos buscando. Uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Meu Deus! Já estamos viajando pelo tempo. Esse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado. O amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. Uhul!
De novo, please! Tá bom, esse é o Missão Harpa, em breve em todas as livrarias cristãs, em CD e DVD e também nas plataformas digitais de áudio e vídeo para você ver com seu filho, curtir. Os pais que gostam de harpa cristã, eu sei que vão comprar para ficar cantando. A desculpa vai ser para o filho, mas vocês vão cantar mais do que eles. É algo abençoador que você precisa ter dentro da sua casa. Eu vou para um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto. Olha, uma honra muito grande receber aqui para bater um papo. E a gente vai cantar muito também e conversar com ela, que eu acho que ela está fazendo o caminho que muitos jovens estão fazendo e eu acho sensacional, que é, poxa, Deus me deu um dom e eu não vou deixar escondido. Eu gravo, deixa eu botar na internet e vamos ver o que dá. No caso dela, está dando muita repercussão, muita visibilidade. Ela está bombando a internet no Brasil inteiro. Estou falando da cantora Luma Elpidio. Luma, obrigado pela sua presença. Obrigada. Querida. Prazer. Prazer estar aqui. Eu falei certo. Sim. Esse foi um pouco do início. Eu gosto de cantar. Exatamente. Vou sair um pouco das quatro paredes da minha casa. Vou gravar e vou botar na internet. Sim, começou sim. Desse jeito? Foi, né? Começou assim. Começou, na verdade, assim, dentro do quarto, adorando por 5 anos, eu não mostrei pra ninguém. Só cantava ali com cantava Deus. Cantava na igreja? Aí não, aí no meio desses 5 anos, aí no meio do caminho, eu comecei a cantar numa célula na minha casa. Depois essa célula foi crescendo, se tornou uma igreja, então no embalo eu já cantava na igreja. E aí eu fui aprendendo a ministrar, fui perdendo a timidez, que antes eu era muito tímida, morria de vergonha de cantar na frente de qualquer pessoa, até meus pais. Internet tem essa brincadeira, não tem? Eu conheço várias pessoas assim, que na igreja nunca cantaram. Aí quando, ué, essa pessoa fazendo vídeo e canta, sim, que é uma maravilha. É. E a gente pensa que não, mas a exposição mundial da internet ainda mantém essa questão da timidez, porque você grava só sim, você e a sua câmera dentro. Sim, não tem ninguém te assistindo, é engraçado. Você e a câmera. Tem gente que estoura no mundo inteiro, todo mundo tá ouvindo, mas ele é muito tímido para cantar na frente de 10 pessoas no estúdio. Eu tenho amigas assim, que também são youtuber, elas têm vídeos com muitos acessos, mas para falar em público, para estar no evento, ainda estão vencendo, né? Porque é totalmente diferente. E foi há quanto tempo que tu começou a botar coisa na internet? E olha, assim, ó, vou gravar. E assim, você tem várias lives, a gente vai mostrar algumas daqui a pouco. Sim. Lindos, assim, até você chegar nesse estágio, mas você fazia muita coisa meio amadora mesmo, assim, ligou sim, a webcam no início, eram vídeos amadores com um violão, um violãozinho rosa que eu tinha, tenho até hoje, nylon, e eu cantava com ele no poxa, meu quarto. Poxa, que upgrade, então, pois porque é, isso aí, né? Esse Deus, é maravilhoso. Que é novo. E aí, eu comecei a filmar alguns covers, mas eu era bem pouco, acho que eu fiz 2 covers cover só. De música cristã? É, de música de outras pessoas. Faz alguma coisa que tu fazia no violão rosa? Tem como lembrar? Não sei. Deixa eu ver se eu lembro. Ou inventa qualquer coisa que não tá. Mas pra gente tá. Lembrar um pouco de dessa história. Eu nem sei se eu lembro como toca ela. Tem aquela... Faz qualquer uma que tu fez no vídeo. Sozinho não consigo mais, eu sei. Sou humano, eu só sei errar. Me ajude a melhorar. Essa foi uma que eu fiz um cover simples, assim, em casa. E ela deu alguns acessos. Foi a primeira, assim, que eu deu bastante. Eu lembro quando chegou a 10 mil, eu já fiquei, nossa. 10 mil, gente? É, porque eu não tinha a frequência de postar. E aí, esse foi o primeiro, assim. E depois disso, chegou o tempo em que eu resolvi gravar as minhas músicas. Porque até então, eu não tinha feito nada com as minhas composições. Eu comecei a compor aos 13 anos. Uau, e até okay. Os 18, eu nunca publiquei, assim, nunca fiz nada com elas. E com 18 anos eu senti que era o tempo realmente de levar isso pra frente, de gravar alguma coisa. Deus começou a me pedir isso. E aí eu fui pro estúdio, fui procurar, né, com quem eu poderia fazer. E aí achei um produtor em Araruama, que é a cidade onde os meus pais moram, eu morava lá. E aí começamos. E aí quando eu gravei a música também eu coloquei logo no YouTube. Foi a plataforma que me impulsionou, assim, me ajudou. De fato, vai pra frente. Agora, que referência, assim, você cantou a música do Eli agora. Uhum. E o Eli é um homem, ele canta
mais alto, porque você tem uma voz bastante grave. Sim, tem uma voz... Me lembra muito cantora de MPB brasileira, né? O sim, sambista um pouco, brasileira tem voz grave, eu acho muito bonito. Uhum. Você é jovem, mas você canta músicas graves. E assim, pelo que eu pude perceber algumas coisas que eu vi também no YouTube, a tua letra é uma letra bastante diferente, não é tão óbvia. É. Eu não acho as músicas muito... Quando eu comecei não a ouvir, para você ver a questão de compasso, de melodia, eu falo, cara, não é nada óbvio. E é letra profunda. É. Com 13 anos você começou a compor aquele tipo de música. Sim, isso é muito legal, porque eu comecei a compor bem nova... E Deus já me dava essas letras profundas. Profundas? Sempre nossa, compus de coisas... Não é bobinho, não. Não é um negócio popzinho bobinho. É um negócio profundo. É muito lindo isso, porque eu até costumo dizer que as canções que falam, essa música é sua, eu falo, olha, é emprestada. Deus me empresta. Porque quem compõe, na verdade, é o Espírito Santo. Porque eu recebo as letras de Deus, assim, como se fossem prontas já. Eu começo a tocar o violão e começo a cantar. E aí ela vem, assim, eu não fico quebrando a cabeça pra escrever, me lembro de poucas vezes que eu falei, vou escrever. Geralmente é cantando, a maioria das vezes, não todas. Então, é algo que flui e eu acho muito importante até falar isso para os jovens hoje que querem, né, cantar ou que tem um dom que Deus deu. Eu acho muito legal a gente investir tempo, muito legal não, é super importante, na verdade, investir tempo na presença de Deus e buscando aprender, conhecer a palavra, porque as músicas têm muita palavra. Mas não foi, algumas foi lendo a palavra, mas muitas foi, comecei a cantar, mas a palavra já estava no meu coração, porque eu lia desde nova, e aí vinha com Bíblia, entendeu? E eu acho que ainda vou além, acho que o exemplo que você tem aí, que o pessoal pode seguir, eu não sou também tão velho assim, eu tenho 33 anos, né? Mas eu lembro quando não tinha internet. Uhum. Quando não tinha internet para uma pessoa compartilhar a música dela assim em larga escala, ela tinha muito que difícil, né? bater em rádio, fechada, amizade, alguém que indicasse e tudo mais. Hoje, a juventude não precisa de ter permissão de ninguém. É. Assim, tu não tem que bater em nenhuma porta de ninguém. É verdade. Grava. O YouTube tá ali. Irmão, bota na internet e sai jogando rede social e daqui a pouco estoura. Como você falou, 10 mil pessoas é gente demais para ouvir uma música. E daí estourou. Hoje eu vi. Você tem 1 milhão por mês em algumas músicas. É. A Liberta-me de Mim é sua composição? Sim. Vamos ver um pouquinho então para você conhecer um clipe, um live que ela fez do Liberta-me de Mim. Veja só. Estava falando, reina o Espírito sobre a carne. Não é letra óbvia e bobinha. Essa é uma recente, uma composição antiga sua? Essa composição tinha 18 anos, é um pouco Desculpa mais recente. Desculpa a pergunta, quantos anos você tem hoje? 22. Nova, bastante nova. É. E já tem, então, começou compondo com 15. 22 já tem uns aninhos de composição aí, e agora tá pegando, colocando. Tem muita música ainda que tá lá guardada, que você ainda muita, sonha? Muita, tem bastante. Na verdade, quando eu gravei o primeiro álbum, que eu tinha 19, tem 3...
Comecei a gravar com 19, lancei com 20. Eu já tinha muita composição guardada, foi difícil para escolher quais que iam entrar. A gente ficava assim, ai, tira essa, tira aquela. Deve ser difícil mesmo, mas quando... todas são tuas composições? Todas são. Uau, que legal. Todas são. Como eu tenho bastante composição, tem até bastante gente que manda, né, que compõe, mas não canta. Mas como eu tenho bastante composição, eu prefiro estar gravando as minhas. Eu acho que tem até mais verdade quando você canta algo que nasceu de, né, de uma, um momento da sua vida e tal. Vamos terminar esse bloco cantando mais uma música sua? Vamos. É, quem és pra mim? Ah, maravilhosa essa. Me humilho aos teus pés pra te dizer quem és pra mim. Te dizer quem és pra mim, pois tu és tudo que eu preciso, meu socorro, meu auxílio, meu libertador, pois tu és mais que um amigo, meu refúgio, meu. De volta com a cantora Luma Elpidio aqui, que a gente estava falando no primeiro bloco de internet e tudo mais, mas além de gravar e cantar, você também já... Como nasceu, tu tem uma relação muito fácil e tudo, então tu tem uns videologs... Tem uns videozinhos falando, fazendo palhaçada, pregando... Pregando. Às vezes os dois juntos, né? Pregando e palhaçada. Juntos, exatamente. Esse vídeo eu vou mostrar para você só um trecho dele. Ele é uma... Assim, ela passa uma mensagem até bastante interessante e tudo, mas não pode perder o bom humor. Veja só parte de um dos vlogs, né? O videologs da Luma. Veja só. Tô nervosa, não tô conseguindo falar direito as coisas. Não sei pra onde olhar, se eu olho pra cá, se eu olho pra cá. Nervosa. Oi, gente. Hoje eu vou fazer um vídeo sozinha falando com vocês. Tô dando muita participação nesse canal. Muita participação nesse canal. Tô com saudade aqui de falar no Tete a Tete. Hoje nós vamos falar um assunto sério, tá, pessoal? Já tá engraçado por aí, né? Eu falando que vou falar um assunto sério com essa unha aqui. Já cortou aí, nem entrou no assunto. Me fala um pouco também desse relacionamento que tu tem com o pessoal. Sim. Hoje você mora onde, Luma? Hoje eu moro no Rio. Tu mora no Rio de Janeiro, isso. Mas você morava antes com os pais em Araruama. É. Que é próximo do Rio, mas não é uma cidade tão grande. É. Grande parte do teu público que te segue na internet é da onde? É do Rio, é de São Paulo? Olha, por incrível que pareça, a maior parte é de São Paulo. Olha que legal. Nem do Rio, nem do Rio, é de São Paulo. Olha que legal. Aí depois tem bastante gente do Nordeste e Rio de Janeiro também. Nunca imaginava e a galera não, tá bombando. Não. Que legal. É, muito legal isso. Já aconteceu muito. Às vezes tu tá na rua mesmo. Luma, não vê os teus vídeos e tudo mais. Sim, é muito estranho isso. No começo, né? Você não tá acostumado. Mas agora já acontece às vezes, assim. Em alguns lugares as pessoas reconhecem, é muito legal. E eu queria mostrar minha unha, olha. Agora tá bem feito, tá vendo? É. Não é um vídeo aqui. Aqui ela deu uma arrumada. Aqui não é um vídeo em casa. Quando foi que teve essa... Foi pra você essa questão? Eu vou gravar, eu vou começar a levar a sério isso. Foi um feedback que veio da internet, de número, poxa, parece que o negócio teve tração, eu tenho que investir nisso. Também. Ou foi uma coisa da maturação sua, normal? Então, eu já tinha os vídeos de música no canal, né? E aí já tinha alguns clipes de minhas músicas. Os clipes já produzidos ou só você tocando? Não, esses produzidos. Esses tocando no início não deu muita repercussão. Começou a bombar mesmo quando eu postei as minhas músicas, produzi no estúdio e coloquei no YouTube. Quem és pra mim, liberta-me de mim. Foram as duas primeiras que começou a dar bastante view. E aí eu fiz todo o álbum, fui colocando também clipes um por um, lives, né, das músicas. E aí quando eu vi que o canal já estava com alcance legal, já estava indo para 100 mil inscritos no canal, só com esses vídeos de música. E eu sei que está em alta, que o pessoal está fazendo muito vlog, vídeos mais pessoais, assim, né?
E aí eu pensei, poxa, eu tenho essa plataforma aqui com 100 mil pessoas que me acompanham só pelas músicas. Uma audiência e tanto. Pois é, bem grande. E sem pedir inscrito, porque nos vídeos de música você não fala, se inscreve, dá like, nada disso. Falei, isso foi uma coisa totalmente orgânica. Então eu vou começar a explorar mais essa plataforma, esse instrumento que Deus me deu de passar a mensagem, né? Então eu comecei a fazer esses vlogs. Aí eu anunciei, falei, gente, quando completar 100 mil inscritos, estava 90 e poucos mil, vou começar a fazer vlog. E aí... quando completou, eu comecei com esses vídeos caseiros, alguns com os amigos que também são ministros de louvor, a gente brincando, descontraindo também, para mostrar que ser cristão, né, você não precisa ser chato, você não precisa, né, se privar de alegria, enfim, pelo contrário, é alegria em Jesus. Isso é uma coisa, de vez em quando eu gosto, enfim, por trabalhar com televisão, eu gosto de fazer essa comparação da tecnologia e tudo, e não sei se você sabe disso, mas assim, a internet, ela é tão assustadora nessa questão de número, hoje você tem mais de quase 300 mil, acho que, no YouTube. Está indo para 300 mil. Por exemplo, no Rio de Janeiro, né, que é o grande Rio, a pesquisa de Ibope, quando o cara fala 10 pontos no Ibope, 1 ponto no Ibope e tal, um ponto no Ibope, no Rio de Janeiro, são 116 mil pessoas. Uhum. Então, hoje você tem mais de 200, quase 300 mil. Você, quando posta aí, eu vi que tem um vídeo lá do seu que é 1 milhão por mês que você tem de visualizações. Sim. É como se fosse uma rede de televisão tua, né? É. 100 mil pessoas, é um ponto no Ibope, então... É realmente um canal, 300, né? Tu lança aquilo e um dia eu fiz 3 pontos no Ibope hoje. Entendeu? Que é coisa que grandes televisões chegam a fazer. É então, verdade. Assim, é um canal... É um negócio doido. E você tem muito contato também com o pessoal que canta. Eu acho que eu quero até mostrar, sim, um vídeo, você com a Isadora Pompeu, que ela também teve essa mesma raiz. Ela começou, exatamente, na internet, fez o vídeo, o público amou, uhum, e vocês duas gravaram, né? É. Veja só, a Isadora e a Luma cantando juntas. Em meu ser militam carne e espírito em uma guerra infindável. YouTubers e pessoal que tá botando vão tomar conta do mundo. Eu já falei isso algumas vezes aqui com a Luma. Luma, já tá chegando o final, é rápido aqui. Quero te agradecer. Muito obrigado. Obrigada. Sucesso. Um Deus prazer. Abençoe você. Amém. Toda muito a família, obrigada, que veio junto também. Um família muito bonito. Obrigada. Parabéns. E que Deus te leve a lugares bem altos, tá, amém, bom? Amém. Obrigado, gente, pela sua audiência. E a gente vai terminar com a Luma tocando aqui pra gente. Oh, minha alma, eu preciso ter uma conversa séria com você. É que às vezes não te entendo bem. E a primeira coisa que eu preciso saber é: por que estás tão abatida assim? Eu venho percebendo, não queria te dizer, mas eu sei que ainda te perturbas bem dentro de mim. Parece até que se esquece que sem a fé é impossível agradar a Deus. Aquelas coisas que você não pode ver, porque se você ver, já não será mais fé.